Bom dia, graça e paz a todos os irmãos. Bom dia para você que vai assistir aí a programação. Nós estamos aqui em Quitandinha. Para nós, enquanto esta programação está sendo gravada, é boa noite, né? Que Deus abençoe os irmãos. Estamos aqui na casa do irmão Reginaldo e da irmã Sirlene para mais essa programação, onde nós trazemos a ceia e meditamos juntos na palavra de Deus. E hoje nós vamos meditar em uma expressão. Enquanto vinha no carro, conversávamos sobre essa escritura e isso me chamou muito a atenção. É uma escritura que marcou muito a minha vida. E desde então, cada vez que eu leio, ela fala muito comigo. Filipenses capítulo 3, os versículos 20 em diante, Filipenses 3, você pode encontrar aí na sua Bíblia, versículos 20 e 21, Filipenses 3, versos 20 e 21, diz o seguinte. Nós vamos falar um pouquinho antes de ler, nós vamos falar sobre cidadania, né? Cidadão dos céus. Filipenses 3, versos 20 e 21. Mas a nossa cidade está nos céus. E daí nós vamos tirando o tema dessa programação. Cidadão dos céus. Mas a nossa cidade está nos céus, de onde também esperamos o Salvador, o Senhor Jesus Cristo, que transformará o nosso corpo abatido para ser conforme o seu corpo glorioso, conforme ou segundo o seu eficaz poder de sujeitar também a si todas as coisas. Essa escritura fala muito conosco, nos lembra de onde nós somos. Sempre nós desejamos o melhor da vida, e isso não é errado. Nós queremos o mais novo, o mais moderno, o mais atualizado, e sempre queremos mais. E Deus basicamente nos criou dessa maneira. Assim, enquanto vivemos a vida, por mais que experimentemos, por mais que vejamos, sempre vai parecer que não é suficiente. Há um vazio. Há um vazio muito grande em nossas vidas que só pode ser preenchido por Deus. Eclesiastes capítulo 3, versículo 11. A Bíblia diz que Deus fez tudo apropriado ao seu tempo e também pôs no coração do homem o anseio pela eternidade, mas que mesmo assim ele não consegue compreender inteiramente o que Deus fez. Deus fez tudo apropriado ao seu tempo e pôs no coração do homem o anseio pela eternidade. Essa eternidade é que nós estamos caminhando para lá. Teve um grande pregador e que disse uma vez: Senhor, grave a eternidade nos meus olhos, que o Senhor nunca me deixe esquecer da eternidade. Quando eu ouvi isso a primeira vez, eu tinha no meu escritório, na parede de frente, eu ficava com o computador de frente a uma parede, e eu escrevi isso para eu nunca esquecer. Nunca se esqueça da eternidade. E isso é importante, isso é vital. É lembrarmos que somos cidadãos do céu. A nossa cidadania não é aqui, desta terra. Embora aqui estejamos vivendo, embora estejamos sujeitos às leis e às regras aqui desse mundo, todavia a nossa cidadania real é estar nos céus. A nossa cidadania é estar na eternidade. Nós estamos com os olhos voltados para a eternidade. Esse mundo não é a minha casa. Estamos apenas aqui de passagem. A Bíblia diz que somos cidadãos de outro reino, e quando você coloca sua fé em Jesus Cristo, você se torna um cidadão do céu. Essa é sua verdadeira casa, não é aqui a terra. Nós não temos aqui cidade permanente, mas buscamos a futura. Quando nós lemos essa escritura, que a nossa cidade está nos céus, é por isso que nós estamos com esse anseio que nada nessa terra nunca poderá nos dar, porque a nossa cidadania
nos dá direito a uma riqueza tremenda, a uma glória tremenda que nada aqui nesse mundo pode comparar. Não existe nada nessa terra que se compara à glória que espera por nós do outro lado. É algo tremendo. Esse anseio em nosso coração. Eu creio que foi C.S. Lewis que escreveu uma vez: há ocasiões em que acho que não desejamos o céu, mas com mais frequência me pergunto se no fundo do coração alguma vez desejamos outra coisa. Quer dizer, tudo aquilo que nós realmente desejamos é essa cidade celestial. Tudo aquilo que está no íntimo de nosso ser, que Deus já deixou ali esse desejo para que nós tenhamos esse desejo de estar ali e habitarmos aquela cidade. Uma cidade que não haverá uma liderança, uma política corrupta, uma cidade onde não haverá crimes, uma cidade onde não haverá morte. E Apocalipse, eu creio que 21, diz que Deus enxugará de nossos olhos toda lágrima. Glória a Deus. Essa cidade perfeita. É de lá que nós somos. É para lá que estamos indo. Quando os problemas surgirem, quando ficar difícil a caminhada, quando se tornar apertado e espinhoso o caminho, lembre-se para onde você está indo. No final do caminho vai valer a pena todo esse sofrimento, toda essa angústia, toda essa prova que você está passando, toda essa batalha terrível que você está enfrentando. Vai valer a pena no final, quando ele disser: bem foste bom e fiel servo, entra no gozo do teu Senhor. É para lá que estamos indo, não esqueça disso. Isso faz reanimar a nossa fé. Isso nos dá regozijo no espírito. Isso nos alegra mesmo no meio da tribulação, porque nós sabemos que não temos aqui cidade permanente, mas buscamos a futura. Jesus mesmo foi quem prometeu. Ele diz: na casa de meu Pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vou-lhe teria dito. Vou preparar-vos lugar. E se eu for e vos preparar lugar, voltarei. Deixa eu pegar a palavra certa aqui, porque senão estava indo bem, né? A gente confunde as palavras. Para que onde eu estiver, vocês também estejam comigo, né? Essa escritura é tão maravilhosa, tão tremenda, que nos dá esse regozijo. É João 14, versículo 1 em diante, né? Não turbe o vosso coração, credes em Deus, crede também em mim. Na casa de meu Pai há muitas moradas, se não fosse assim, eu vou-lhe teria dito, vou preparar-vos lugar, e quando eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. Aleluia. É tão bom termos uma promessa dessa, irmãos. E que onde Jesus estiver, nós estaremos também. Aonde Ele estiver, é promessa dEle, nós também estaremos. Por isso nós não estamos abalados por qualquer que seja a circunstância dessa vida, mas nós estamos olhando, estamos com os olhos fitos em Jesus, olhando para essa cidade celestial, e já estamos tão perto dela. O tempo está chegando em que em breve adentraremos a esses portões. Nós vamos orar, lembrando aqui desses pedidos de oração, pessoas que estão necessitadas, Sônia Lino, por causa na justiça, a irmã Neuza, né, Neuza Penido, também por sua saúde, tem enfrentado uma crise de saúde muito forte e tem sofrido bastante, mas eu creio que Deus já está no quadro por ela. Nós vamos falar com Deus, vamos orar nesse momento. Querido Deus, nós agradecemos ao Senhor por essa oportunidade. Por certo, é o Senhor quem tem nos sustentado em pé a cada momento de nossa vida. E queremos orar como este servo seu orou há muitos anos atrás. Senhor, grave a eternidade em nossos olhos. Nunca deixe-nos esquecer da eternidade. Nunca deixe-nos esquecer desta cidade maravilhosa, cidade celestial. Essa sim é a cidade maravilhosa, que espera por nós, segundo a linguagem de Paulo a Timóteo, não somente a mim, mas a coroa da justiça está guardada para todo aquele que amar a sua vinda. Nós amamos e nós aguardamos esse momento. Senhor, agora nós queremos te pedir pela saúde desses irmãos e irmãs.
em especial a irmã Neuza, que tem sido acometida por essa crise, e também todos os demais, os quais já citamos seus nomes e estão aqui nesta lista, que o Senhor entre em cena em favor de cada um dos seus filhos. Nós repreendemos a toda a enfermidade pelo poder que há no nome de Jesus Cristo. E rogamos a saúde a seus corpos físicos, ao seu espírito, às suas mentes, ó Pai, que o Senhor possa dar a saúde. Em nome de Jesus Cristo, pedimos que o Senhor nos guarde ao longo da jornada, hoje e para sempre. Amém, Senhor. Amém. Que Deus possa continuar abençoando você que está acompanhando, que estará acompanhando aí essa programação. E você estará acompanhando na sexta-feira, né? E nós ainda teremos a programação no sábado também. Sábado pela manhã, nosso programa é de segunda a sábado, às 7 horas da manhã. Você é nosso convidado a acompanhar mais esse programa. Deus vos abençoe, um excelente dia, um excelente momento, independente do horário em que você esteja acompanhando. Deus abençoe e até a próxima programação, em nome do Senhor Jesus Cristo.